Olá, bom dia. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, a cerimônia de inauguração do novo sistema de água da cidade, o sistema Marrecas. O sistema é composto por barragem, estação de bombeamento de água, adutoras de água bruta e tratada, estação de tratamento e reservatório. A solenidade conta com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Acompanhe. Da Orquestra de Sopros de Caxias do Sul, acompanhada pelo Coral Municipal e Coral do Samai, interpretando a música Planeta Água. Thank you.